Bacana, bacana, mais uma vez a TV Jesus Lima fazendo a cobertura do Campeonato Regional de Anjo de Abreu. Estamos aqui com o técnico Gilson da seleção de São João do Piauí. Ô Gilson, o time jogou bem, meteu 3-0, tá com a classificação garantida aí. É, vem promessa para mais um título aí lá no grande Campeonato Regional de Anjo de Abreu? É, boa noite, primeiramente. É, parabéns pela cobertura do campeonato, a vocês. É, a gente espera que sim, né? Vamos em busca do bicampeonato. A gente está trabalhando forte durante a semana, durante todo o período que a gente teve preparação, né? E hoje foi um bom jogo, fizemos um bom jogo, apesar que pecamos um pouco na finalização. Poderia até sair com um placar mais elástico, né? Mas foi bom. O importante é a vitória e a classificação, né? E vamos que vamos em busca do B. TV Jesus Lima agradece, uma boa sorte, que vocês tenham êxito nesse grande campeonato. Ok, obrigado. Um abraço. Valeu.